Agora, vamos saber aí os destaques do portal RCN67. Ó, já está aqui comigo dividindo a tela a jornalista Beatriz Benedetti. Bia, bom dia. Infelizmente, já trago, começo o destaque do portal com uma notícia muito triste, que é a violência contra a mulher, é isso mesmo? Bom dia, Israel, é isso mesmo que você falou. Mais um caso, né, triste, aconteceu neste domingo, foi registrado. A gente tem o balanço aqui do Mato Grosso do Sul e também de Três Lagoas, que eu vou estar trazendo para a nossa audiência. Então, a primeira notícia do nosso portal é que esse foi o caso de número aí 38 registrado no Mato Grosso do Sul neste ano de feminicídio. Vou pedir para o Nakamura subir para a gente, por favor. Nakamura decidiu não subir. Mas foi registrado no último domingo. Ah, obrigado, Naka. Mais um caso foi registrado, então, no último domingo. Mona Lisa Pereira, de 55 anos, ela foi morta com 13 facadas num distrito aí próximo à capital do nosso estado. O principal suspeito, infelizmente, então, é o namorado da vítima. Ele continuou foragido. O crime, ele foi notificado no último domingo, como eu disse, e ele teria acontecido após o casal ter, né, discutido ali, ter tido um desentendimento. Esse, então, é o caso de número 38, que foi registrado em 2022 no estado. E lembrando que aqui em Três Lagoas a gente também traz esse dado, que foi, aqui em Três Lagoas já foram registrados 3 casos neste ano. A gente sempre traz aqui, né, o número de violência contra a mulher está sempre aumentando, de violência doméstica. Importante sempre falar para as mulheres estarem denunciando, né, irem buscar ajuda, não deixar isso passar, que realmente é de grande importância. Eu vou pedir para o Naka subir um pouco mais para a gente, aqui em casos MS. A última vez que Mato Grosso do Sul registrou um número tão alto de feminicídio foi em 2020, ano que, por conta da pandemia, a gente teve o lockdown. Então, muitas mulheres, né, muita gente ficou em casa, teve que ficar em casa. Então, infelizmente, esses números, eles aumentaram. Foi registrado 38, né, mulheres que foram assassinadas. Em 2021, a taxa de feminicídio, ela se manteve em 31 casos. E agora, em 2022, voltou a subir com 38 casos até o momento. Então, realmente preocupante. Eu volto a dizer que é importante sempre estar denunciando, né, Israel? Muito bem, exatamente. Tem que denunciar, tem que realmente aí colocar esses canalhas, né, para responder esses processos judiciais. Bom, mas a senhorita também tem... Olha, estou gostando de ver, hein, dona Bia? Pegou gosto pela editoria esportiva, né? Temos notícia do esporte, principalmente do atletismo, é isso? Isso mesmo. Você viu que eu não era muito... não tinha muita afinidade com o esporte, mas agora estou tomando gosto, né? Comecei narrando o esporte aqui com você, já estou falando um pouco mais da Copa e agora uma notícia aqui de esporte também trazendo para vocês, né? E é que os atletas aqui de Três Lagoas, eles garantem 5 medalhas de ouro no Campeonato Estadual de Atletismo. Mas não foi só isso, tem muito mais, hein? As equipes de atletismo da Secretaria Municipal de Esporte representou Três Lagoas, então, neste campeonato estadual, que ele foi realizado no último final de semana na capital, Campo Grande. Três Lagoas foi um destaque na competição, tendo 4 atletas garantindo 5 medalhas de ouro, 1 de prata e 1 de bronze. Ana Laura Cordeiro, que é um destaque, né, aí no atletismo, ela foi campeã nas provas de 400 metros e 800 metros. A atleta Camila Inês também não ficou para trás, garantiu 2 medalhas de ouro, sendo na prova de arremesso de peso e lançamento de peso. A gente teve mais uma na categoria feminina e representando, né, as mulheres no esporte. Muito feliz de trazer isso aqui para vocês. Heloíse, que ficou com prata na prova de salto triplo e medalha de bronze em salto em distância. E nós temos, para fechar o quadro, o jovem Pablo dos Anjos, que foi o primeiro a cruzar a linha de chegada da prova de 800 metros e também ficou em 4º lugar na prova de 400 metros. Então, agora uma notícia boa para o esporte, principalmente aqui de Três Lagoas, com atletas, né, que representam o nosso município. E aí nós temos 3 mulheres também representando a categoria feminina, que realmente é um orgulho para a gente, Sael. Muito bem, quero parabenizar aí o professor Reinaldo Abrão, técnico dessa garotada, e dizer para você, empresário, se você quer a sua empresa brilhando, invista na base, porque a base vem forte. São jovens atletas que representam Três Lagoas, representam Mato Grosso do Sul e, se Deus quiser, irão representar o Brasil aí em jogos internacionais, competições internacionais, em Jogos Olímpicos. Muito bem, Bia, obrigado aí pela sua participação e até a próxima. Até a próxima, Israel. Obrigada.